Olá, sou Daniel Fernandes aqui do canal Universo das Lutas e hoje nós vamos aí com mais uma notícia do UFC. Gilberto Durinho, ele declara que encontrou aí o seu ex-parceiro de treino, Kamaru Usman, em uma academia lá na Flórida. Kamaru Usman, como se você não sabe, vai enfrentar Gilberto Durinho pela decisão dos títulos dos meios médios até 77 quilos no dia 11 de julho. Se você quer saber como foi, não deixe de antes de clicar aí nesse botão vermelho para se inscrever aqui no nosso canal, dê o seu like, aperte as notificações, o sininho, para que todas as vezes que a gente postar algum vídeo você receber, ok? Querido, o brasileiro Gilberto Durinho, que vai disputar aí o título dos meios médios até 77 quilos no dia 11 de julho, o brasileiro aí se credenciou para disputar o título aí com o seu parceiro de treino, o nigeriano Kamaru Usman, depois de vencer Demian Maia, o seu compatriota Demian Maia, e também Tyron Woodley, que era campeão da categoria, e depois de um show que ele deu aí no americano Tyron Woodley, ele se candidatou a disputar o cinturão até os 77 quilos no dia 11 de julho com seu parceiro de treino, o Kamaru Usman, o nigeriano. E ele lá na Flórida, na academia, ele encontra o nigeriano lá. É bem verdade que o Kamaru Usman, ele não tinha decidido ainda a sair da equipe de Durinho. Eles treinavam há anos na mesma equipe e agora o nigeriano, mediante a essa questão aí deles terem que lutar para disputar o título dos meios médios, ele acabou se desvinculando da equipe. Agora ele vai treinar em uma equipe lá no Colorado, já não é mais da equipe do Gilberto Durinho, quis se afastar para que ele pudesse fazer o seu camp, e eles se encontraram. E Durinho disse que foi aí meio estranho, meio esquisito encontrar ele nessa situação, mas achou também uma boa ideia para que eles pudessem conversar. E não é que a conversa foi amistosa, eles que sempre foram grandes amigos. Gilberto Durinho disse que Kamaru Usman chegou até ele e falou que eles iam lutar, que eles iam deixar tudo que eles tinham dentro do octógono, mas depois da luta eles iam sim se encontrar e tomar uma cerveja, tudo ia voltar ao que era antes. Então isso é legal, a luta tem que ser estritamente profissional, nada de levar para o lado pessoal, porque é algo somente profissional. Gilberto Durinho disse que vai tentar não deixar nas mãos do juiz, vai tentar aí ganhar ou por finalização ou por pontos, não quer deixar nas mãos do juiz, porque muitas das vezes quando o desafiante deixa nas mãos do juiz, o juiz parece que sempre tende a deixar o título para o campeão. Então ele sabe disso, ele sabe que também Kamaru Usman é mais duro do que Demian Maia, é mais duro do que Tyron Woodley, ele sabe que vai ser muito difícil, mas ele vai para a guerra e vai tentar trazer esse título para nós, ok? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, um grande abraço e fique com Deus.